Quero sim. Aquela serra ali é que a gente passou. Sem presunto? É, só queijo. Por quê? Quer com medo do presunto estragar, a gente passa mal. Não. Sem geladeira, sem nada. Paradinha em Traituba. Dá uma descansadinha. Ó, oh, senti uma gotinha. É, também. Tá sentindo? Aí, botar a capa. Aí. Acabei de sentir a gotinha também. Não. Primeira baixa.
Esse cachorrinho aí é chato, hein? É.